Oi, gurias e guris, tudo bom? O vídeo de hoje é os batons mais lindos do mundo dentro da minha coleção em tons roxos. Eu gosto muito de batom que puxa para esse fundo roxinho. Eu gosto de um rosa com fundo roxinho. Às vezes também eu gosto muito de vermelho com fundo roxinho. Eu não sei por que eu tenho essa tendência ao roxo, mas dentro da minha coleção eu tenho esses batons que puxam para o roxo e eu quero mostrar para vocês. É um vídeo em parceria com a Michela do canal Michela Makeup. Terminando meu vídeo, a gente corre para o vídeo da Michela para ver quais são os batons mais lindos do mundo que ela tem dentro da coleção dela nas cores roxas, tá bom? Vou mostrar diferente hoje. Todos os outros vídeos eu mostrei com o takezinho do lado, mas eu vou colocar ele nos lábios e vocês acompanham comigo então. Gostaram dos batons? Esse que eu tô nos lábios é o meu preferido. É um batom que não tem mais pra venda, porque eu comprei no site revenda de cosméticos. Ele é o Genri, da coleção Aline Barros. Toda vez que eu uso esse batom, as pessoas me perguntam que batom eu tô usando. Ele é um batom que fica bem sequinho, ele não transfere. E já me ofereceram um valor por ele, mesmo estando usado. Mas eu também amo ele, então eu decidi deixar ele comigo. Todos os batons que eu gosto desse lado mais pro vinho, mais pro roxinho, eles me conquistam. Todos eles que eu gosto com esses tons, as pessoas perguntam que batom que eu tô usando, porque eles são batons que ficam muito bonitos e eu acho que combinam também com o meu tom de pele. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Agora a gente corre pro vídeo da Michela para conferir os batons da Michela. Deixem sugestões de vídeos, meninas. A gente tá adorando vocês deixarem sugestões de vídeo pra nós. Tá tudo anotadinho e logo, logo vocês vão começar a ver os vídeos de vocês aqui no canal, tá bom? Não esqueçam do like, inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.